utilizar um controlador PFC200, gerador de sinal para variável analógica, acesse a página web do controlador e mude para DHCP. Lembrando que um ponto com internet deve estar conectado ao controlador. Utilize um software para descobrir o novo endereço IP do controlador. Caso seja necessário, confronte com o MAC address do controlador. Com um novo IP, acesse a página web e selecione o NTP Client. Habilite o serviço NTP e adicione 2 endereços do servidor NTP. Para isso, acesse o site NTP Brasil, copie e cole os endereços no controlador. Apenas reforçando que esse passo do NTP não é obrigatório. Fazemos apenas para certificar que o controlador está conectado à internet. Esse processo estará correto quando aparecer a mensagem Time Server Available. Na opção Clock, insira o nome América/São Paulo para atualizar o horário. Agora no iCockpit, faça o scan da rede e adicione o controlador com os módulos do barramento. Como vamos utilizar uma entrada analógica, selecione o módulo e coloque o nome da variável. Já na parte da programação, vamos adicionar o bloco adição e criar uma variável soma. Na segunda linha, vamos converter o sinal analógico de 4 a 20 mA para 0 a 100. Para fazer isso, precisamos adicionar a biblioteca util e utilizar o bloco lintrafo. Crie outro programa em texto estruturado. Nesse programa, vamos criar a estrutura da comunicação com o cloud. Para isso, adicione a biblioteca Vago App Cloud. Utilize o assistente de declaração para criar de um modo mais fácil e correto as variáveis. Siga os passos conforme mostrado. Para as variáveis das coleções, utilizamos Array 00, pois vamos utilizar apenas uma variável por coleção. Essa variável é referente ao tempo de envio das informações para a nuvem. Vamos entender a estrutura que criamos.
a variável da primeira coleção. O Type ID é o número da variável na coleção. O Value Type é o tipo que a variável foi declarada. O Address é a variável que criamos no programa. Aperte F2 para selecioná-la. Tag é o nome que irá aparecer no Cloud. Unit é a unidade de medida para a variável. Configure a primeira coleção. Collection ID é o número da coleção. Variable Count refere-se a quantas variáveis teremos na coleção. Publish Interval e Sample Interval refere-se ao tempo de publicação dos valores no Cloud. Variable Description é a variável usada na coleção. Name é o nome dado para a coleção. Repita o processo para a segunda coleção. Por fim, adicione o bloco que habilita o login das coleções. Chame a estrutura que criamos no programa principal. Acesse o Vago Cloud e crie um registro. Faça o login e crie um novo projeto. Adicione um novo controlador. Copie o Device ID e Activation Key na página web do controlador. Lembrando que você poderá utilizar outras plataformas se desejar. Depois de reiniciar o controlador, conecte o eCockpit no controlador e faça o download. Volte para o ambiente cloud e atualize a página. Agora já temos acesso às coleções que criamos. Em Dashboard, crie uma tabela e selecione as variáveis que criamos. Assim, elas aparecerão dentro dessa tabela. Perceba que o tempo de atualização dos valores mostrados no eCockpit e no Cloud são diferentes. Isso porque definimos um tempo para o envio das informações para a nuvem. Assim, encerramos a comunicação com a nuvem via protocolo MQTT.